Hello everyone, sejam bem-vindos ao canal Melhore Seu Inglês. Eu sou o professor Newton e junto com a professora Erika nós trabalhamos com aulas particulares de inglês por Skype ou WhatsApp, focadas em conversação, a preços acessíveis e para todos os níveis. Você sabe como dizer andar de cabeça erguida em inglês? Usamos walk tall quando queremos dizer andar de cabeça erguida. Listen and repeat. Eu sei que posso andar de cabeça erguida porque sou inocente. I know I can walk tall because I'm innocent. I know I can walk tall because I'm innocent. Quando eu finalmente arrumei um emprego depois de anos desempregado, eu senti que podia andar de cabeça erguida novamente. When I finally got a job after years of unemployment, I felt I could walk tall again. When I finally got a job after years of unemployment, I felt I could walk tall again. Depois daquela apresentação vencedora, ela mais uma vez pôde andar de cabeça erguida. After that winning performance, she can once again walk tall. After that winning performance, she can once again walk tall. And that's it for today. Thanks for watching. Se você gostou da nossa dica de inglês, dê um like e se inscreva no nosso canal Melhore Seu Inglês. E nos siga no Instagram Melhore Seu Inglês também. Tem dicas diárias de inglês lá no Instagram. Para aulas particulares de inglês por Skype, basta entrar em contato comigo ou com a professora Erika. E fica aqui um grande abraço and see you next class!